Oi, gente! Boa tarde para todo mundo. Todo mundo bem? Eu vou bem, graças a Deus. Gente, o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as peças que chegaram. Chegou novidade na loja da coleção que eu fiz agora para a festa. E aí eu consegui pegar um pouco de peça. São poucas peças. Eu peguei só cropped, porque não tinha mais a saia que eu precisava. Gente, esgotou toda. Não ficou uma saia. Aí eu pedi reposição, só que não tem mais também. Fiquei sem reposição. Perdi várias vendas hoje porque muita gente veio atrás da saia e não tem mais. A última moça levou, que eram as 54. Eu trouxe 46, 48, 50 e 54. Não sobrou nada. Ainda trouxe, tem umas que eu trouxe duas, outras eu trouxe até três. Esgotou tudo, vendeu tudo, graças a Deus. Ah, vou contar pra vocês. Gente, bati a meta. Agora eu acabei de fechar minha meta, graças a Deus. Coloquei uma meta alta, a loja não tava. Os outros meses anteriores não estava conseguindo vender tão bem. Mesmo assim, eu fiz um propósito comigo que eu ia melhorar. Melhorei. Consegui bater a meta. Uma meta muito boa, graças a Deus. Eu tinha batido meta, gente, no mês 3. Nunca mais eu consegui bater meta. Passava beirando, não batia. Depois eu vou mostrar para vocês ali no sistema, só para vocês terem uma ideia. E eu consegui bater, graças a Deus. E agora eu quero aumentar ela um pouquinho e vou me inscrever para mim ganhar um troféu também da professora Aileen. Deixa eu mostrar aqui pra vocês os cropped que chegou. Ó. Esse daqui é um. Ele tem esse modelinho, ele é de manga comprida. Gente, o tecido dele é poliamida. Muito bom, por sinal. Ó. Peguei esse modelo nessa cor aqui. Eu peguei de três. Três de cada modelo. Três cores de cada modelo. Peguei no branco. Depois eu vou tentar deixar algumas fotos para vocês verem. Porque, gente, hoje tá tão corrido. Eu tô fazendo foto, atendendo cliente ao mesmo tempo, tentando fazer story ao mesmo tempo. Já é o quê? 4 horas da tarde. Agora que eu tive tempo para parar um pouquinho para tentar mostrar aqui para vocês. Que umas que vende não dá nem para mostrar. Ó. Peguei esse branco. Deixa eu ver aqui a outra cor. No preto. Toda hora que eu pegar no telefone pra fazer o vídeo, ó, tem gente passando mensagem. Ó. Peguei o preto também. Esse aqui já é outro modelinho. Mas são todos cropped. Eu peguei esse nessa cor. Peguei o branco. Gente, o branco e preto vende muito aqui. Esse aqui. Tem um que tá até na manequim ali. Tô fazendo umas fotos. Ó. Esse aqui. Gente, a coleção que eu trouxe foi essa semana. No short. Eu acho que foi do short, não sei se eu peguei foi o mesmo, do short da calça. As calças, tá sobrando duas calças só. As calças saiu bem dizer todas, graças a Deus. Tá sobrando só as mais claras, as escuras já vendeu tudo. Tá sobrando uma verde e a rosa. As outras já vendeu todas, graças a Deus. Eu não achava que ia sair tão rápido, mas graças a Deus o fluxo aqui tá bem rápido. Esse, desse daqui eu trouxe ele preto. Verde bandeira e laranjado. O verde bandeira tá até na manequim. E esse laranjado. O zíper dele, gente, abre até a altura que quer. Gente, ele fica perfeito no corpo, esse cropped. E ele veste até o 52. Ele deixa o zíper. Manguinha comprida. Desses aqui eu trouxe 9. Ó. Ao total foi 9 peças. Já cadastrei. Eu tava assim na correria, atendendo ao mesmo tempo e tentando organizar aqui as coisas. Bem que o meu cliente não importa. Eu cadastrei já, precifiquei. Agora só falta colocar na Zarara. Mas antes eu vou fazer as fotos, porque amanhã é domingo. Eu não sei se eu vou ter. Nem tem tempo amanhã, porque eu tenho que tirar para poder organizar a casa. Vai ter a gente chegar hoje de viagem. Porque ontem o estava muito cheio, não deu para carregar ele.
Porque como vai ter um show no final de semana, hoje tem show também. Hoje é sábado aqui na cidade, mas hoje vai ter novo show também. Eu esqueci o nome do cantor. Eu sou muito de lembrar. Mas tem show. Por isso que aumentou muito o fluxo de gente na cidade e com isso eu consigo vender mais também. Gente, está sendo muito bom, graças a Deus. O mês de julho eu não posso reclamar. Porque eu consegui bater uma meta. Hoje é dia 23 ainda, eu já consegui bater a meta e eu quero aumentar essa meta ainda. Quando chegar no final do mês, eu falo quantos por cento que eu consegui aumentar ela e eu falo o valor que eu coloquei para vocês. Gente, mas vale realmente a pena quando a gente se esforça. Inclusive, a gente vai falar um pouquinho, e vou aproveitar para conversar com vocês, a respeito de como você montar uma coleção impossível de ser ignorada, gente. Quando eu parei para pensar o que que eu estava trazendo e o que que as clientes estavam procurando, foi uma virada de chave. Uma virada de chave que fez com que eu conseguisse bater a meta. Porque se eu continuasse trazendo as peças que eu estava trazendo, dificilmente eu ia conseguir vender. Tipo assim, eu ia vender, mas não ia vender em grande volume, igual eu consegui vender agora. Deixa eu só dar uma pausa aqui. Meninas, eu virei aqui para mostrar para vocês como é que fica o cropped, ó. Eu tava fazendo foto, aí eu dei uma pausa porque chegou o cliente. Isso daí é um daqueles de zíper. Mas é a altura que ele fica mostrando uma faixinha da barriga. Essa calça jeans, ela veste 52 e ela é um cós alto. Então fica muito bonita. Ela é uma calça skinny. Gente, vou mostrar aqui pra vocês. Olha como é que tá a bagunça que a gente tá fazendo foto aqui desse jeito. Esse manequim aqui eu vou acabar tirando ela daqui ainda. Ó, pra vocês terem uma ideia, as peças jeans que tá sobrando, as calças, a saia que eu falei pra vocês, vendeu tudo. Ficou só essa bermuda aqui de zíper. E essa calça preta aqui, porque ela é 54, se eu não me engano. Mas a saia foi todas, graças a Deus. Já dá pra ver uma esvaziada boa na loja. Ó. Vendeu bastante mesmo. Tem até roupa fora do lugar que o cliente estava olhando. Dessas calças aqui, gente, que eu tava falando pra vocês. Ó. Dessa aqui, sobrou essa daqui e essa aqui rosa. As outras já vendeu tudo. E teve outras peças também que teve boa saída. Qual que era? Ah, essas blusas aqui também, ó. Tá sobrando só duas. As outras foi todas. Teve peças, gente, que vendeu mais do que as outras. Mas essas bermudinhas aqui também, ó, vendeu bastante, ó. Desse modelinho. E essa sou eu, com essa saia toda lascada. Minha saia toda rasgadinha. Gente, eu vou virar aqui pra gente conversar um pouquinho. Meninos, eu coloquei esse crop de branco nessa manequim e vou colocar lá na vitrine lá. Porque a outra lá, ela tá com uma bermudinha, um short saia preto com bores branco. Então, para ficar mais ou menos combinado, eu vou colocar isso daqui. A outra eu coloquei assim, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Hoje na correria eu mal tive tempo para organizar a vitrine. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui. Ó, a outra tá assim, ó. Gente, várias pessoas param pra ficar olhando a vitrine, entra, graças a Deus, compra. Então, caprichando a vitrine. Como é festa, essa peça aqui vai ser ótima. Uma opção de look. Ah, e bom que as pessoas estão tá comprando o conjunto inteiro. Se elas vêm montado na vitrine, elas levam a peça inteira. Acabou de ser uma cliente daqui da loja, ela levou a saia. Aquela saia que eu trouxe, eu não sei se cheguei a mostrar pra vocês. Deve ter o vídeo anterior, dá uma olhadinha pra vocês verem. A saia é de oncinha. Acabou de sair também. E a última calça que eu vou ter que fazer a reposição dela também. Eu trouxe aquelas calças tratoradas. Gente, não sobrou uma. Vendeu todas, todas, todas. Eu vou ter que fazer a reposição segunda-feira. Vou colocar essa manequim lá na vitrine e volto. Eu vou colocar as peças agora na arara, os bores. E vou deixar pra fazer foto amanhã, eu acho, na parte da tarde. Porque hoje não vai ter como, não. Já tá tarde.
Oi, gente, voltei. Menina, eu acabei de organizar as araras e depois eu não tive tempo para voltar para gravar com vocês, porque chegou o cliente, aí eu fui atender. Agora já encerrei o expediente, graças a Deus. Eu tô mega cansada. Oi, pra gente que tava com a areia dela. Eu tô cansada, assim, um pouco de sono também, que eu levantei cedo. E hoje o dia foi bem complicado. Eu fui na garagem pegar a encomenda, cheguei lá, a garagem tava fechada. A moça foi abrir, já era mais de 10 horas da manhã. Mas graças a Deus, aí eu pedi o rapaz pra pegar a encomenda pra mim e trazer na loja. Ele pagava R$ 20 pra ele poder fazer esse favor, no mototáxi. Mas ainda bem que ele trouxe pra mim não manter a loja fechada, porque ela ficou fechada até 10 horas da manhã. Mas em compensação, não teve. Na parte da manhã eu deixei minha irmã aqui. Ela falou que não veio quase ninguém. Mas de meio-dia pra tarde, gente, o movimento aumentou e muito. Por causa que tem festa na cidade hoje. E as pessoas deixou pra comprar as peças na última hora. Mas graças a Deus, foi muito bom dia. Graças a Deus, saiu bastante venda. Bati minha meta. Graças a Deus, eu tô mega feliz. Gente, sabe que é assim, você nem acreditar. Mas graças a Deus, consegui bater com sucesso. Já está em 104%, porque a meta é 100%. Ela já está em 104%. Eu quero ver até onde vai. Quero fazer a super meta. Se Deus quiser, eu vou conseguir. Gente, graças a Deus, eu vou contar para vocês como é que eu consegui chegar onde eu cheguei, fazer essa meta e conseguir bater. Fácil não foi, eu falo para vocês. Eu esforcei pra caramba. Se você quer ter ótimos resultados, começa a fazer o que é para fazer na hora que tem que fazer. Eu coloquei as estratégias em prática. Gente, quando eu falo estratégia, quando chega as peças na sua loja, quando você escolhe, desde quando você escolhe a coleção que você vai trazer para sua loja, tudo tem que ter uma estratégia atrás disso. Não é simplesmente comprar uma peça e trazer para a loja e achar que você vai fazer boas vendas. Não. Na escolha dos produtos, começa por aí. Quando eu estava trazendo as peças, até o mês anterior, eu vendi bem? Vendi. Só que eu poderia ter vendido melhor, entendeu? Aí eu comecei a ver por que que eu não estava vendendo tanto igual eu gostaria, porque eu tava trazendo mais peças, mais estilo senhoras, e as minhas clientes já não queria mexer mais daquela forma. Queria uma peça mais ousada, mas não com muito decote, mas uma peça que chamasse mais atenção. E como era festa na cidade, a procura grande era pro corino. E eu comecei a trazer corino. Trazer jaqueta no corino, saia no corino, short no corino, calça no corino, falar que era corino, eu trouxe de tudo. Gente, e a procura foi tão grande que esgotou muito rápido. Eu fiz, se não me engano, uns 4 pedidos de corino ou mais. E vendeu bem pra caramba. Sobrou algumas peças ainda, sobrou jaqueta, alguma saia. Mas ainda tem o resto do mês ainda, porque o show é dia 30. Então até lá a gente vê isso aí. Mas graças a Deus, vendeu bastante. Aí depois eu comecei a trazer coleções mais estilo modinha. Tinha procura. Vendi super bem. Depois eu comecei a investir melhor no plus size. Algumas peças um pouco mais estilosa, vendeu super bem. Fiz reposição, mini saia, que eu quase não trazia mini saia para loja. Trouxe mini saia, mas uma mini saia que não era tão curta. Gente, esgotou todas. Fiz pedir de novo, tornou a vender tudo, graças a Deus. Aí eu comecei a entender o que que as clientes estavam procurando e o que que eu podia trazer. Fazer coleção pensada. Se eu tenho uma determinada peça dentro da loja, o que que eu posso trazer para complementar essa peça? Comecei a fazer essas complementação e tive ótimos resultados, graças a Deus, vendeu super bem. Assim, eu tinha uma bermuda, aí eu comprei só a blusinha, montei um look e consegui vender. Gente, as pessoas queriam comprar aquele look que elas viu na foto, tinha sido daquele jeito. E aí eu vi que estava dando resultado, eu comecei a montar um lookzinho e vendeu super bem. Ontem mesmo, eu montei um lookzinho com uma bermuda laranjada e um cropped em branco. E um outro com uma blusa manga comprida com um short saia preto. A moça só inverteu. Ela pegou o short e a outra blusa que eu tinha feito com o short preto. E ela montou o conjunto. E eu acabei que eu vendi. Só que ela levou mais outra blusa também. Então, gente, é muito interessante quando você começa a montar esses combos. Quando você começa a mostrar o seu produto de uma forma atrativa, que a pessoa se atralha. Tipo assim, se olha e deseja aquele produto. Que ela faz com que ela se sente atraída. Gente, deu muito resultado, graças a Deus. E com isso eu consegui fazer venda. As cores que eu tava trazendo, eu tava pensando. Até hoje a moça perguntou se é eu que fabricava as peças. Eu falei, não, eu faço pedido. Nossa, mas parece assim que uma coisa combina com a outra. Porque, gente, eu coloco tudo separado por cor. Então, se tem uma calça de uma cor, tem uma bermuda também, entendeu? E aí tem pessoas que gostam de fazer cor monocromática. E tipo assim, na cartela do cor-de-rosa,
O verde fica logo atrás. E as cores se combinam entre si. Então dá para montar lookzinho. Isso é que ela achou interessante. Então por isso que é bom a gente manter a área organizada. Eu prefiro. Por cor. Mas isso aí vai a gosto de cada um. Cada um tem um gosto diferente, né? Tem que seguir o meu gosto. Mas é bem interessante. E graças a Deus, gente. Tá muito bom mesmo. Uma coisa que eu fiz muito também, que deu bastante resultado, gente, foi ligar para o cliente. Convidar ele para vir até a loja, reativar esses clientes, falar para ele que ele lembrar dele que chegou coleção nova. Nem para todos eu consegui ligar, porque é mais de 100 clientes, entendeu? 150 e tantos clientes, ou mais 150, que eu nem parei para olhar mais. Mas é muita gente para conseguir ligar. Mas você pode fazer isso ao longo da semana. Um dia você liga para um, outro dia você liga para outro. E sempre manter eles ativos nas redes sociais. Foi o que eu fiz. Todo dia. É cansativo? É. Mas todo dia eu tava tentando fazer um story. Para poder lembrar o cliente, entendeu? Que eu tô aqui, então é a loja mais vista, gente. É a que mais vende. Foi o que eu consegui fazer, entendeu? Incentivar as clientes a convidar a amiga para poder vir à loja. Deu resultado também, entendeu? Gente, outra coisa que as meninas adorou que eu fiz aqui na loja: mostrar os bastidores. Eu sei que nem todo mundo gosta de mostrar os bastidores da loja, gente, mas não é mostrar a loja por inteiro. Quando chega a coleção. Sempre, quem me segue lá no Instagram, vê como é que eu faço. Eu coloco as peças em cima da mesa ali, organizadinha, e faço um vídeo curtindo os stories. E anuncio, meninas, chegou novidade. Se for do Plus, eu coloco, chegou novidade do Plus Size. Elas ficam aguardando para poder ver o que que eu vou lançar lá. Tanto é que elas chegam aqui na loja e falam. Quando eu vi os stories lá que chegou novidade, eu vim correndo. Porque eu queria ser a primeira a pegar as peças, entendeu? Então é muito importante você mostrar quando chegar a coleção na sua loja. Aí, além de eu mostrar nos stores, eu faço fotos também. Hoje eu consegui fazer poucas fotos, vou até deixar aí para vocês verem. Porque eu tava muito cansada, gente. Hoje foi muito puxado. Mas eu consegui fazer umas fotos já. Depois vocês me. Ó, entra lá no meu Instagram que vocês vão ver. Eu fiz lá nos stores. Depois eu vou colocar no feed também. As fotos que eu mando pros stores, depois eu edito elas e mando pro feed também. Porque se não dá tempo das pessoas ir no store, depois ele pode ir lá no feed para poder olhar também. Tem pessoas que printa dos stores e traz até a loja. Para poder comprar a peça que ela quer. Gente, e dá muito resultado. Muito mesmo. A interação, as pessoas falando. E aí cai no Facebook também, as pessoas lá do Facebook, dos Store também, printa lá no. Store não, do WhatsApp. Os status do WhatsApp. As meninas printa, traz até aqui a loja, entendeu? Eu vi essa peça aqui, gente, hoje a saia virou disputa. Porque a saia tinha acabado. E tinha mais de três clientes querendo a mesma saia. E a mesma numeração. Só que infelizmente não tinha mais, nem para mim fazer reposição, não tinha mais. Mas pensa numa saia que foi muito vendida. Meu Deus do céu. Uma cidade pequena, até imagina. Mas foi muito bom mesmo, graças a Deus. Então, gente, são coisas que eu comecei a fazer com mais frequência. Entendeu? Todo santo dia. Todo dia eu tirava, ó, hoje eu vou fazer isso, hoje eu vou fazer aquilo. Hoje eu vou adiantar para amanhã para ficar mais fácil para mim, porque eu trabalho sozinha. Vocês sabem que é bem complicado quando a gente trabalha sozinha, você tem que fazer tudo sozinha. Fazer foto, editar foto, fazer provador, atender cliente, ligar para fornecedor, passar aborrecimento quando a gente responde a hora que você precisa, aí quando vai te atender, a peça já acabou e por aí vai. Mas deu muito resultado, graças a Deus. Agora mesmo, eu vou fazer a pesquisa de fornecedores, já para poder a próxima coleção, que vai ser lançada no mês que vem, porque por enquanto eu vou esperar terminar o mês, para depois eu lançar outra. Eu vou fazer a pesquisa agora, ver se essas peças vão estar disponíveis. Posso até fazer o pedido, mas eu vou deixar ela para mostrar para meus clientes só depois da festa. Aí eu vou mostrar a nova coleção. Acabou de falar uma cliente daqui que ela adorou os vestidos e está tendo muita procura também. Então eu vou ver o que que eu vou trazer dessa vez. Um pouquinho de cada coisa, pensada também, tá? É uma coleção pensada com peças que combinam entre si. Mas na hora que eu for montar uma vitrine, fica uma vitrine bem atrativa que realmente chama atenção. Foi o que eu mais vendi por conta da vitrine também, gente. Troco ela 3 vezes na semana. Já coloquei até aqui como regra. Segunda, quarta e sexta. Segunda-feira. Como é que tá tendo festa, não tem nem como eu colocar uma vitrine mais formal. Então, eu coloco mais peças que estilo festa mesmo. Mais balada. Porque como tá tendo festa a semana toda, eu tô aproveitando para poder vender as peças então. Mas se for dias normais, que não tiver festa, uma vitrine, na segunda-feira uma vitrine mais séria. Na quarta... Mais pro dia a dia, na sexta, já é uma vitrine mais estilo balada, para quem vai passar o final de semana e por aí vai.
Gente, dá muito resultado. E peças que combinam entre si. E uma vitrine que conta uma história. Tipo assim, pra onde que eu vou com essa roupa? O que que tá conversando essa roupa com essa blusa, com essa saia, ou com essa calça, ou com esse short? É bem interessante, gente. E dá muito resultado. Começa a fazer isso pra vocês verem. E sem procrastinação. Eu tava muito procrastinando pra fazer as coisas. Tipo assim, chegar na loja e ficar horas e horas rodando o feed, o YouTube. E não fazer o que é pra fazer. Aí eu comecei a colocar a regra em mim mesmo. Ó, você vai chegar cedo na loja, você vai deixar esse celular seu do lado, você vai responder só se tiver alguma mensagem de muita urgência, você vai limpar a loja primeiro, depois que eu ligar os aparelhos tudo aqui, você vai limpar a loja, aí sim você vai entrar e ver o que é para responder e já começar o que é para fazer. Se for para fazer foto, vai começar a fazer foto, se for para entrar em contato com o fornecedor ou com o cliente, deixa para você, na hora do almoço, você ficar rodando o feed. Para aproveitar melhor o tempo, porque eu tava ficando muito tempo e acabar que a distração, eu esqueci do que era para fazer, não fazia, não entrava em contato com o cliente, o dia passava e eu não tinha feito nada. Depois que eu comecei a me policiar, aí sim, graças a Deus eu tive um ótimo resultado, já pegou como hábito. Se é para fazer, vamos embora fazer e dá muito resultado, gente, eu tenho certeza. E graças a Deus, as estratégias que eu fiz me deu esse resultado que eu tive. E graças a Deus, tem o e-book também, tá? Para quem quiser saber mais a respeito das estratégias, gente, tem o e-book, tá? Que fica sempre na descrição do vídeo aí. Tem a lista de fornecedor também. Eu tenho 103 fornecedores na lista, ela custa R$ 100, é o mesmo preço do e-book. E tipo assim, ah, mas é pouco fornecedor. Gente, não adianta você trabalhar com trocentos fornecedor se nada combina com nada. E tipo assim, se o mesmo fornecedor que você compra, suponhamos que você trabalha com 20 fornecedores dentro da sua loja, mas cada um, gente, monta uma coleção de uma forma. Então, por isso que eu paro para pensar. Eu não sei, eu acho que esse mês eu peguei, eu acho que uns 6 fornecedores só. Só para vocês terem uma ideia. Mas só que as peças dele combinavam entre si. Tipo assim, eu pegava do um, olhava o outro que eu tava trazendo para complementar com aquele. Gente, deu muito resultado, graças a Deus. Por isso que eu consegui bater minha meta. Então, é bem pensado mesmo. E se Deus quiser, o mês que vem vai ser melhor do que esse mês, porque esse mês foi maravilhoso. E o mês que vem eu vou me esforçar para ser melhor ainda. Ah, eu já entrei em contato lá que eu quero ganhar meu troféu também. É diferente desse daqui, o outro. Se quem conseguisse bater meta aqui podia se inscrever, eu já liguei, passei mensagem para eles que eu quero meu negócio para poder preencher, para mim conseguir meu troféu também, mostrar para vocês aqui, porque vale muito a pena, gente. Fazer o que você ama. Colocando bastante amor, capricho, você consegue chegar onde você quer. Eu consegui. Eu achei que era impossível bater uma meta, gente. Do valor que eu coloquei. Mas não é. Basta a gente querer. E a gente consegue. Se esforçar. Muito esforço. Porque nada vem sem esforço. Se eu tivesse esforçado os outros meses anteriores, eu tinha conseguido. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Tudo tem um tempo determinado para as coisas, né? Mas eu consegui, graças a Deus. Gente, vou encerrar o vídeo por aqui. Porque o dia agora não acaba, né? Eu vou pausar aqui hoje, então tem muita coisa ainda pela frente. Mas graças a Deus, o dia foi muito bom. Amanhã eu vou estar em casa. Eu vou só gravar um pouquinho para vocês, tá bom? Beijão para todo mundo e até o próximo vídeo.